E aí, meu povo, bem-vindo de volta a Solstice. Eu estou aqui no menu rapidinho, só para melhorar a habilidade dessa chegada aqui. Acho que foi todo mundo. Foi, agora é só. Se tiver chance de comprar. Não. Pra pedrinha lá pra melhorar. Aumentar o campo de habilidades. Beleza, ascensão. A batalha continua enquanto Ra e Lute sobem até o topo do monastério. O que será que elas encontrarão no terraço? Você quer abrir essa até o final? Talvez seja o final. Thank you.
Porrada que acaba mais curto. 7 minutos. Não foi bem mais, 11 minutos. Deixa eu continuar. Três, ver aqui a loja. 30. Uma besteirinha. Isso aí. Acho nem li. Cinzas é alguma coisa. Valeu, ok. Eu causei algum dano. Ah, tá aqui.
Lindona. Eu tô conseguindo evitar o segundo ataque dele. Donovan, are you back in control? I tried to resist her, but even now, I don't have much time. Your shade. Was that your daughter? Hannah, this is all my fault. Forgive her, if you can. I can't understand. Que é isso que eu acho que o braço assim? You.
could elude me, shadeless? Scurrying around the ruins of this useless dump like a cowardly mouse. But your time is gone. Slide back to oblivion and let her rise again. We have a whole new world to forge. As for the two of you, you're just worthless pawns, insignificant in the grand scheme of things. If you can keep up, you'll witness the dawn of our rule. Everything you fought to save will be destroyed. Moleque, sei, isso não acaba mais. And you will suffer the same fate. É, deixa essa. Já foram dois, deixa isso. O resto pra depois. Então é isso, meu povo. Vou parar por aqui. A gente se vê em breve. Com mais. Ah, não, peraí. Já tem o suficiente. Beleza, é isso aí. Se vê em breve com mais Solstice.